primeiro. Sacode ela, sacode ela. Bora passar. Não deixa ela repor. Não deixa. Ei, calma agora. Não deixa ela entrar. Abaixa esse quadril, abaixa esse quadril. Aí não dá nada não. Denis de Almeida Duarte, da Grace Barra, São Gabriel. Ei, ei. Thiago Warley Costa, ei, da Titã. Ei, Lapelo, Mitrione. Gabriel Martins Silva César, da Boi Branco. Vou tirando, é pra pegar. E Delbrando Neto, da Caveirinha Jiu-Jitsu Family. Pra pegar, Juan. Não deixa ela entrar, baixa esse quadril. Juan, pesa que ela vai te capotar. Isso. Atenção, faixa branca, adulto e master, área de aquecimento. Categorias, faixa branca, amarela, adulto e master, área de aquecimento. 2 minutos. Existe não. Cleiton Miranda Reis, equipe FF Combat, comparecer à área 2. Vai virando, Juan. Dá pressão, isso. Vai virando, Juan. Tira esses ganchos, vão sair. Se tiver encaixado, puxa o joelho mais pra baixo. Bora virar de frente, Juan. Juan, bora sair daí, mano. Ela tá só se ajeitando. Não puxa o pescoço, não puxa o pescoço, não. Bora, Juan! Não espera acabar, não! Thank you.
na perna. Fecha as pernas no cóccix dela, Juan, tá muito aberto. Ela vai entrar na sua perna, mano. Juan, da postura, ela vai te girar, velho. Aí, tá abrindo. Isso. Bora. Ela não vai segurar aí muito tempo. Paulo de Miranda Correia e Vinícius Leal de Lima. Para trás, Juan! Inverte o leque! Inverte o leque! Para trás! Isso! Estabiliza! Estabiliza agora! Olha o braço! Olha o braço! Estabiliza! Três! Passou, professor! Passou! Foi barriga no chão, Juan! Não, o segundo round. Não, Wanda, dá no braço dela, não tem ponto não. A menina falou que no segundo round não tem ponto também não. Pega ela, Wanda. Pega ela, Wanda. Dá no braço. Félix no braço. Monteiro Passos, Osiel Silva. Dá no braço. Dá no braço. Dá no braço, bora. Sobe, Wanda. Daniel sobe. Lopes sobe, de Jesus Wanda. Silva. Sobe. Patrick Luiz da Silva, Ronan Sanches Delgado, Lucas Marçal. Sobe, sobe! Na sua, Ruanda, na sua! Não! Sobe! A sua, Ruanda, dá na pela agora, ó! Manda dar na pela aí nela! Patrick Luiz da Silva, Ronan Sanches, Lucas Marçal. O segundo round não conta ponto, não? Segurando, né?